Pessoal, mais um dia, estamos aí, ó, firme e forte. Temos aqui uma 160, uma Bros, temos aqui uma motinha que não pega de maneira nenhuma. Essa aqui a gente abriu o motor para fazer o motorzinho dela, aqui de cilindro, retentor de válvula. E essa aqui, ó, é o problema sério aí, tá? Temos aqui dois meninos fazendo estágio, dois meninos, um de 26 anos. Outro de 70. 70 anos, esse menino aqui, ó. Não se preocupa não, com 71, o senhor já pode abrir uma oficina de moto, certo? Tem muita moto rodando aí. Hoje em dia o que manda é as motos, meu filho. É Zé Delivery, iFood, aplicativo 99, motoboy, tudo. As motos é que tá girando o Brasil. Sem as motos não gira, certo? Valeu. Pessoal aí, gente boa. E temos aqui um menino, a moto dele... Ops! Ele tá dormindo. Oh, Tá aí, Renatão? não liga no start, né? Não liga. Então a gente vai resolver esse problema agora. Ó, detalhe, foi bom aparecer essa moto aqui pra me te dar essa dica, tá? Uma dica importante aí, ó. Ó, pode ver, ó, tem bateria. Aí, ó, mudo, tá mudo. Então a gente vai fazer uns testes aí pra poder explicar pro senhor aí, tá? Como fazer para achar esse defeito pra ganhar um dinheirinho, certo? É. Isso aí. Então vamos ver. Primeiro lugar, abre a lateral pra mim aqui. Vem aqui. Essa moto chegou agora. Ah, vem cá explicar o senhor a lâmpadazinha de teste. Aqui, ó, só tava perguntando pra mim, segura aqui pra mim. O Caio tá pra escola. O Aldo montou uma oficina de moto em casa. Isso aí. Aqui, ó. Ó, isso aqui é uma lâmpadazinha. Certo. Eu tava perguntando. Seta, normal. Tem muitas pessoas que jogam, né, lâmpada de seta fora, mas ela pode ser aproveitada. Então o que você faz? Você bota um fio aqui, é um positivo e negativo. Aí, duas perninhas. Tá vendo como é que é simples? Tô vendo. Aí, ó. Aí vem aqui, bota um negocinho desse jacaré que vem de qualquer lugar, certo? Esse bichinho aqui. Simples. Aí, ó. É. Só vem aqui, ó. Com isso aqui só consegue achar o defeito de muitas motos, certo? Uhum. Ó. Aí só coloca aqui, negativo, positivo. Ó, com isso aqui o senhor consegue achar o defeito de muitas motos, certo? Uhum. Isso é uma coisa muito importante para a pessoa que está começando na mecânica ter. Sem isso aqui fica difícil, certo? O motivo também ajuda, entendeu? Muito. Então aqui, a gente vai achar o defeito ali. Primeiro lugar. Ó. Segura aqui pra mim. Ó, a primeira coisa que você deve fazer, certo? Deixa a moto em ponto morto. A gente vai vir aqui e vai ver se o problema é arranque. Possivelmente não é arranque. Vou explicar para você por que não é arranque. Porque ela tinha que fazer pelo menos um tec-tec, algum sinal, mas aqui tá mudo. Então tá parecendo que aqui é problema de positivo. Não está chegando positivo aqui, possivelmente. Aponta para cá. Não está chegando nesse fio aqui. Porque tem um fio aqui, pós-ignição, preto, que passa para o amarelo. Tem um fio aqui, pós-ignição, preto, que passa para o amarelo, que vem para cá. Ó, a gente vai tirar aqui, fica mais fácil, entendeu? Para dar essa explicação, tá bom? Dá um pause aí. Ó, só pode observar que tá mudo. Ou não está chegando positivo nesse fio amarelo, certo? Esse fio amarelo aqui, ele vem daqui. Certo. Esse botão. Certo? Porque aqui, ó, tem um preto pós-ignição que passa para o amarelo. Quando você aperta, o fio preto pós-ignição passa para o amarelo e ele vem para cá. Certo. Porque o relé para funcionar precisa de um positivo e negativo, certo? Então aqui a gente vai ver se o problema é positivo, falta de positivo ou falta de negativo. É um dos dois. Agora o relé pode estar ruim? Também pode estar ruim o relé, certo? Então segura aqui que a gente vai fazer um teste. É bem simples. Ó. Você vai ligar a chave, certo? A chave tá ligada. Tá ligado. Tá ligada a chave. Tá bom. Entendeu? Aí, ó. Então você vai pegar aqui nesse positivo aqui, você vai vir aqui, vai pegar um fiozinho e vai jogar no amarelo aqui. É positivo. É, pra ver se aciona. Ó. Ó. Pegou. Uhum. Então o problema dessa moto aqui é falta de positivo. Aí. Observou? O problema dessa moto aqui é a falta de positivo. Você vê como é que é uma coisa simples. Você pode ver que se você colocar uma lâmpada aqui, não vai acender. Não vai. Você quer ver uma coisa? Vou dar uma simulação aqui. Ó. Observa bem. Essa aqui é aquela tal lâmpadazinha. Por que ela é importante? Porque às vezes o ponto morto pode estar ruim. Então aqui você quer saber se chega positivo ou negativo. Então você vem aqui, bota um negativo. Ó, você pode ver, tá aqui. Ó. Calma aí que o negativo aqui não tá encostado direito não. Agora vem aqui. Ó. Ó,
acendeu. Tá vendo aqui? Que aqui tinha zinabre, apontou pra cá? Tinha zinabre aqui, ó, tá vendo aqui? Negativo. Então você coloca aqui no negativo, o senhor vai apertar pra mim, tem que chegar positivo aqui, tá? Se não chegar, é porque... Aperta aqui. Pode apertar. Aponta lá pra ele, pro dedo dele. Dedo dele. Lá. Mais perto um pouco, olha lá. Apertou? Apertado. Tá apertado? Olha pra lâmpada aqui, olha aqui. Não chega. Não tá chegando positivo. Não chega positivo. Se não está chegando positivo aqui, o problema está onde? No fio amarelo. Em qual lugar? No relé. Isso aí, no relé. Mas presta bem atenção. Aqui não está chegando positivo. Certo. Então, o problema está lá. Aqui, ó. Não está chegando pós-ignição aqui, certo? Pós-ignição. Não está chegando pós-ignição. Ó, você pode observar que negativo tem. Olha o fio verde. Chega mais perto lá, bem pertinho. Fio verde. Tem aqui, ó. Fio verde. Agora, não está chegando positivo, que é o amarelo. Então você bota aqui no terra e vem aqui, ó. Pode apertar lá, aperta de novo. Lá. Ó, Vai. não chega. Tá vendo aí? Não tá acendendo. Não tá acendendo. Só chega se fizer isso aqui, ó. Ó, coloca o fiozinho no positivo aqui e vem aqui e faz isso aqui, ó. Tá vendo? Simples e fácil. E todo enferrujado dizendo. Então o problema da moto do rapaz é o seguinte, o problema da moto dele é que não está chegando positivo aqui, certo? Negativo tem, fiz o teste, não foi? Foi. Então a gente vai ter que mexer aqui na frente, tá? Tem algum problema aqui, ó. Vai ter que abrir aqui esse farol. Infelizmente, tá bom? Se o positivo ele vem. Ele vem de lá. Então, a gente vai ter que abrir aqui, porque nesse fio aqui não está chegando pós-ignição, Tem o certo? retorno, né, do Esse preto aqui, ó. positivo e negativo. Aqui dentro tem um fio preto e um amarelo. O preto não está chegando. A gente vai ter que fazer uma ponte. Ó, pode ser o botão? Também pode ser o botão. Ó. Tem interrompido, né? Pode ser o botão também, tá? Pode ser o botão. O botão também. Isso aí. Ele vai abrir ali e a gente vai descobrir esse problema aí, tá bom? Bem, a gente tirou aqui, deixa a ignição ligada. Segura aqui pra mim. Agora a gente vai fazer um teste aqui. Pra saber se está chegando pós-ignição no botão. Aponta aqui, no botão. Aí ele aqui, ó. Vocês descem aqui, acompanham. Aí eles aqui, ó. Deixa eu passar pra aí. Tá vendo aqui? Certo. Tá Ó. vendo? Pode ignição. Tá vendo aqui? O amarelo. Tá. Esse preto aqui, ó. Ó, esse preto aqui. Esse preto pós-ignição, quando você liga a ignição, ele sustenta tanto o start como também o stop de freio. Certo? Eles se encontram. Então o que você faz? Você vem aqui, pega a lâmpadazinha, coloca num terra, em qualquer lugar que você quiser, coloca aqui, certo? Você vem aqui e faz assim, ó. Ó, com a chave ligada. Tá vendo aqui? Outra coisa, não confia em qualquer terra, não. Você bota aqui, ó. Calma aí. Tá ligado a chave? Tá ligado. Pera aí. Vamos colocar ali que é melhor. Ó. Aí, ó, Acendeu. positivo. Tá vendo aí? Certo. Então, esse terra aqui, ele tem que ser colocado num lugar, né, onde você perceba que tem terra. Vamos ver aqui. Chega mais terra. Ó. Terra. Aqui. Bota no terra. Vem aqui. Aí Ó, tá subindo. tá chegando. Tá chegando. Então, descarta a possibilidade de ser fusível, alguma coisa, chicote partido. Agora, quando você aperta o start, ele passa para o amarelo. Tá bom? Dá um pause aí. Vai. Tá chegando. Tá chegando. Quando você aperta o start, o botão, ele passa para esse amarelo aqui O amarelo. e vem para cá, ó. Vem cá. Bem pertinho. Ele vem para cá. Pro amarelo do relé. Para o amarelo do relé. Quando você aperta, ponta lá. Quando aperta o botão, certo? No start. Ele vem para cá. Tá vendo aqui? Então a gente vai ter que fazer um jump ali, tá? Porque parece que o problema aí é o botão. Tá bom? Você vai pegar um fio. Pode sabe jogar no amarelo. Isso aí, ó. Você vai pegar um fio. Entendeu? Corta o fiozinho, segura aqui pra mim. Certo. Ó. A gente vai juntar esses dois fios aqui, certo? Os dois. O amarelo e o preto. O amarelo e o preto. Porque o botão não está funcionando. Entendeu? Como que eu tenho certeza disso? A certeza que eu tenho é essa aqui. Você pode ver que quando você apertar aí o start, Certo. ó, o botão aí não vai vir positivo pra cá. Aperta aí, com a chave ligada. Não vem. Certo. Tá vendo aí? Então, só tira aqui. Fechou, aí deixa o. Aí você vai juntar os dois, certo? Faz um jump, né? Ó, Depois você vai vir vai aqui. pro amarelo. Só vem aqui, coloca aqui. Deixa eu gravar isso. Ó. Coloca aqui nesse preto, Certo. que é o Que é o pós-ignição. Certo. Agora a gente vai colocar outra perninha no amarelo. No amarelo, que é o. Só vai ver como é que a moto vai funcionar agora, hein? Lá vai. Tá vendo? Então O problema é o botão. o botão tá com defeito. Isso aí.
Então o problema é onde? No botão. No botão. Botão. Agora eu vou te dar uma outra dica importante. Segura aqui pra mim. Ó. Segura aqui. Ó, bem perto, chega bem perto. Vamos supor que esse fio preto aqui, ele não tem pós-ignição, certo? Para poder alimentar o start. Esse aqui. Vamos supor que o chicote está partido. Então o que você faz? Você pode pegar daqui, ó, da buzina. Você pode trazer para cá, ó, fazer uma ponte. Que ele sustenta, né? Que sustenta, você pode fazer uma ponte. Qualquer pós-ignição que tiver aqui, você pode mandar para cá, não tem problema. Que aqui são vários pós-ignição. É um para a buzina, como o de luz lá, né? E um para o painel, o outro aqui, ó, que vem para cá. Então existe, né, vários pós-ignição que você pode pegar e fazer uma ponte daqui para cá, tá bom? Então, realmente, a gente vai ter que trocar esse botão de start dele aí que tá ruim, tá bom? O pessoal tá aí, ó, tudo enferrujado. Aí, ó, botãozinho de start dele. Parece que entrou água aqui dentro, tá? Agora tá tudo ok. Vamos ligar agora a ignição. Aí. Botamos aqui um... Aí. Realmente era aquilo, certo? E aí, tá decorando? Tudo bem. O moço aqui tá fazendo um estágio, Rodrigo. 70 anos. Com 71 já pode montar oficina de moto. Tá bom? Aí, ó. Então é o seguinte, então, recapitulando. Segura aqui pra mim, vem cá, chega aí. A gente tá dando uma carga na bateria aqui, certo? Tá aí, ó. Ó. Então tá aí, então só não esquece, tá? Quando tiver mudo, mudo, só vem aqui, positivo e vem no amarelo. Porque aqui você vai saber se o relé tá bom ou ruim, certo? Você vai saber. Porque se tiver chegando positivo aqui, chegando terra, pode ter certeza, o relé tá ruim, tá? Tá ruim. Então você vem aqui, ó. Na hora. Tá vendo aí? Agora tem uma coisa. Se a cebolinha estiver ruim, não chega a terra aqui, certo? Não chega. Então o que você vai ter que fazer? Você vai ter que fazer um jump desse verde aqui para qualquer terra aqui. Você pode pegar daqui, ó. Conta pro meu dedo aqui, chega mais perto. Você pode chegar aqui, pegar do negativo aqui, ó, da bateria e jogar aqui. Se caso a cebolinha estiver ruim, a pessoa não tiver condições de trocar, certo? Então o teste é feito assim, dessa maneira, entendeu? Simples e fácil. Agora, se estiver chegando positivo e negativo aqui nesse relé e ele continuar mudo, então o problema é o relé. Não tem jeito. Tá bom assim? Tudo bem. Aí. Tá craque já? Aprendi mais. Estamos aí, firme e forte. Aí. Vamos partir para a próxima agora, tá? Qual é a próxima? Gabriel Pensador, hein? Estamos aí. O pessoal tá aí, ó. Tinha uma luzinha acesa aqui, certo? A motinha ficou pronta. Era isso aqui, ó. O cachorro comeu aí. Foi cachorro mesmo que comeu? Correto. Cachorro. Pitbull, né? Rottweiler. Meu Deus do céu, Rottweiler. Tá aí, ó. Motinha agora tá um luxo. Liga pra gente lá, aperta o botão aí. Graças a Deus. Aí, zero, problema resolvido. E aí, decorou? Valeu. Então você já pode montar a sua oficina já, tá bom? Falou. Vamos aí. Agora a gente vai partir pra moto do Gabriel Pensador. Ele aqui, ó. Trabalho lindo. Esse é o rapaz aí, ó. Vamos aí. Partir agora para a próxima moto. Gabriel Pensador, estamos aí. É o seguinte, vou dar uma dica para o senhor muito importante, tá bom? Valeu. O senhor está começando a mecânica, o rapaz aqui também. Entendeu? Você pode ver que quando aperta aqui, você falou que faz um barulhinho, né? Faz tec-tec. Tec-tec. Tec-tec 90% é o arranque, tá? Escova de arranque. Só que também, polo de bateria frouxo também faz o tec-tec. Bateria arriada também faz o tec-tec. Se tiver qualquer parafuso frouxo aqui, com zinabre, faz o tec-tec também, certo? Então o que a gente vai fazer? Primeiro lugar, carregar a bateria, certo? Tem que carregar a bateria. Deixa eu ver o barulhinho que ela tá fazendo aí. Esse aí, né? Tec-tec. Ó, tem um grilo aí, ó. Calma aí. Ó. Bem, vambora ver se não arranque, certo? É. Inclusive esses arranques aqui, as escovas, ela é soldada, tá? Não pode ser só encaixada não, né? Da Suzuki S. Vamos pegar o carregador aí. Traz pra cá. Você pode ver que essa bateria aqui, ó, vou te dar uma dica, hein? LA, melhor bateria do mundo. É essa que você quer comprar, né? É essa que eu vou comprar. Tá, isso aí, LA. A bateria dela é LA. É. Recomendação. Ó. Esse carregador aqui é tão bom, cara, que ele já aciona aqui já, tá? Liga aí pra gente aí, vai lá. Aperta o start aí. Opa! Deu um sinal de vida agora, hein? Rapaz, é bateria fraca, mais nada. Vai lá. Bateria fraca.
Gabriel Pensador. Caramba. Gostei, tá? Deixa carregando um pouquinho aí. Entendeu? Liga mais uma vez aí, vai lá. Tenta firmar, vai lá, acelera. Tá aí. Tá bom, desliga aí. Tá aí. Meu filho, você economizou aí uns R$70, certo? Ficamos sem pagamento. É só bateria descarregada, tô brincando. É. Então deixa carregando aí, tá bom? Você viu a dica boa aí? Tá aí, tá ligado. Mas tem uma coisa, se a gente carregar essa bateria dele aqui, né, e continuasse o tec-tec, era o quê? Motor de arranque. Isso! Aí a gente vai partir aqui para a escova de arranque, tá bom? Vamos aí. Gabriel Pensador, parece até que é coincidência. É a terceira moto já, problema, mesmo problema também. Aqui, ó, chegou mais uma. Ó, pode ver que tem um relé aqui, ó. Abre aqui para ver se não tem um relé aí dentro. Parece que é um relé. O rapaz disse que esse relé aqui é da 160. Ele quer adaptar na 150. Também a mesma coisa, liga aqui, ó. Inclusive ele tá até com o botão ruim. Tá ligando assim, ó. O botão dele tá ruim. Ó o sinalzinho que dá, ó. Parece até coincidência, né, ó. A do Gabriel Pensador tá boa, certo? Ah, já montou aqui já, né? Graças a Deus. Ia gastar aí R$100 e poucos. Aí. Só isso, mais nada, certo? Trabalho lindo. Aí, ó. Se quiser melhorar a lenta aí, é só dar uma acelerada aqui, ó. Uma acelerada aqui, melhora a lenta. Aí, ó. Ó, tá vendo aí? Show de bola, ficou boa. Agora eu vou dar uma dica aqui. Precisa não. Moto tá fria. Vou dar uma dica aqui, ó. Chega aí. Chega pra mim aqui pra filmar aqui. O Caio daqui a pouco tá aí. O Caio tá pra escola. O Caio chega meio-dia, mais ou menos, por aí. Então é o seguinte. Aponta pra cá. Você liga a ignição. Esse aqui, o rapaz, o botão dele estragou, certo? Isso. Chega mais perto. Ó. Ó o barulho que faz. Bota aqui. Ó. Tá vendo aí? Tec-tec. Ó. De novo. Só sabe que 90% das motos, quando faz tec-tec, é escova de arranque, certo? Mas existem outras coisas também que pode fazer o tec-tec, como bateria fraca, que era o caso da moto do Gabriel. Você vê, é incrível. Lá é um caso, aqui já é outro caso, certo? Entendeu? Então, ó, em primeiro lugar, a gente vai trocar esses fios aqui, certo? Você pode ver que tá assim, ó, não existe terminal. Se a gente trocar esses fios aqui e não melhorar, pode ser o relé. Agora vamos tirar uma dúvida aqui, rápida e ligeira. Tá aqui, ó. Bem, o relé tá acionando, tá fazendo um tec-tec. Para saber se é escova de arranque ou não, só fazer assim, ó. Você vem aqui e fecha, ó. Pegou, viu? Então não é escova de arranque. O problema dessa moto não é escova. O problema dessa moto aqui tá parecendo que realmente é o relé. Ó, você pode ver que eu pego o fio amarelo aqui e aciono ele manualmente, ó. Aí, ó. Quase que deu um sinal de vida, tu viu? Ó. Então o que a gente vai fazer? A gente vai trocar esse fio aqui, possivelmente é o relé. Só que a gente vai botar um relé de 160. Que o rapaz tinha um lá, comprou errado, não sei o que houve. Só que para ligar o relé da 160 é diferente aqui, tá? Senão causa curto, certo? A gente vai ter que inverter, só isso, mais nada, entendeu? Então vamos fazer essa ligação aí, para ver se pega no start. Então temos aqui, ó, ele aqui, vou dar uma dica para ele, esse e esse. Agora são três, hein? Fazendo estágio aí. Segura aqui para mim. Ó, primeiro lugar, realmente o relé tava ruim, certo? O relé. Então, você quer eliminar logo se é escova de arranque ou não? Você viu como é que faz, né? Certo? Você vem aqui, ó, junta os dois aqui, que nem o vídeo explicou, certo? Agora tem um detalhe aqui muito importante, esse relé aqui é da 160. Você não pode pegar um relé de 160 e sair jogando assim não, ó, nessa posição não. Ó, bota aí, vai fechar curto. Por quê? Vou explicar agora por quê. Você precisa pegar uma lâmpada de teste, colocar aqui no negativo e vir aqui, ó, observa. Essa dica aqui ela é muito importante porque muitas motos pegou fogo por causa disso, certo? Ó, então aqui, ó, tá vendo esses dois aqui? Ó. Esses dois aqui são os que estão acendendo, são os positivos. Esses aqui é o que faz funcionar, tanto positivo como negativo, certo? Aqui. O relé você bota aqui o B, bota aqui no positivo da bateria e o outro vai pro arranque, certo? Então tá aqui, ó. Você pode observar que esses aqui é o que tá saindo positivo. Ó, se eu colocar normalmente, olha o que vai acontecer. Esse negativo aqui, tá vendo aqui? Chega mais perto. Esse negativo aqui
ele vai pegar bem aqui nesse positivo e vai fechar curto. Entendeu? Então o que a gente vai ter que fazer? Como ele é um relé, né, de injeção para uma moto carburado, você precisa inverter assim, ó. Inverter. Ó. Por que inverter? Porque o positivo que estava aqui, ele vai pegar nesse positivo aqui. Porque esses dois daqui são positivos. Agora sim, agora a moto vai funcionar, certo? Você quer ver uma coisa? Ó, vamos juntar os dois fiozinhos aqui. Lá vai. Na hora, tá vendo aí? Simples e fácil, tá bom? Entendeu? Parece até coincidência, foram 3 motos, uma atrás da outra, entendeu? A gente começou a gravar o vídeo da primeira moto, aí chegou a segunda do Gabriel Pensador e agora essa aqui do menino, certo? Mas tá aí, resolvido o problema. Então não esquece de inverter aqui, tá, pessoal? Não esquece, entendeu? Deixa eu ver como é que ficou. Pessoal, tá aí, junta as três motos. Com essas 3 motos, juntando aí os 3 conhecimentos aí, vocês vão conseguir botar a moto para pegar, certo? Então estamos aí, firme e forte. Partir para outra agora. E aí, o senhor entendeu? Entendi, valeu mesmo. Aprendeu mesmo? Aprendi. Então o senhor já está pronto, pode montar a oficina de moto. Falou.